Hoje é dia de alegria, dia de premiar aqueles que venceram o concurso Olhar da Massa, uma iniciativa da Arena MRV para prestigiar aqueles torcedores que amam a Arena MRV e que, por conta própria, já fotografam e colocam em suas redes sociais. Esse concurso contou com a participação de 114 pessoas e mais de 250 fotos. E hoje a gente está aqui para premiar os três grandes vencedores. Em terceiro lugar, a gente chama Iago Alcântara. Parabéns, obrigado, Iago. Cara. Obrigado. Iago, gostaria de saber de você qual foi a importância de participar desse concurso e, claro, de ser selecionado como um dos vencedores. Fiquei muito surpreso, porque eu sabia que seriam muitos participantes, né, pelo alcance da página e tudo. Quando eu vi a divulgação, e é uma paixão meio que recente, pelo menos que eu tenho aplicado recentemente, que é a fotografia, e juntar a minha paixão mais antiga, que é o galo, foi gratificante. Só de já ter participado já foi gratificante. Eu tenho o costume de fazer fotos de paisagem urbana aqui em BH e estava pensando já em vir aqui fotografar. Quando eu vi o concurso, eu juntei o útil ao agradável. Vim no último dia pela manhã, bem cedo, tirar a foto do nascer do sol aqui no estádio. Fiz algumas fotos aqui da Via Expressa mesmo e guardei a câmera, entrei no carro e dei a volta no estádio só para conhecer os arredores, a entrada aqui do Centro de Experiências. Quando eu estacionei o carro só para olhar mesmo, eu vi aquela composição da grua com a bandeira Galo 113 anos e a estrutura compondo ali, circulando a bandeira. Foi quando eu peguei a câmera de novo, liguei ela novamente, configurei e fiz o último clique ali antes de ir embora. Ah, eu cliquei aqui e acabou que foi a escolhida. Em segundo lugar, a gente chama o Alberto Castro. Parabéns, Alberto. Obrigado. Estou muito feliz com o resultado, não esperava. Eu acho legal o que a Arena vem fazendo, né? Isso traz o torcedor para mais próximo ainda desse projeto maravilhoso da Arena MRV. Eu moro próximo aqui à Arena, então estou sempre próximo aqui nas minhas caminhadas matinais e sempre observando, né, as alterações das obras, né, e sempre fotografando com meu celular. Só que eu estava já me cobrando um dia para vir aqui fazer uma foto com a câmera, né? Então eu tirei um sábado de manhã, um sol nascendo, peguei a data, naquela data, o horário do sol nascendo, vim aqui até a Arena, passei um frio, porque estava uma época de frio ainda, e registrei algumas fotos. E o grande vencedor, Rodrigo Marcos. Na verdade, fiquei bem surpreso, porque no momento até trabalhando, quando me ligaram e falaram que eu fui a escolhida, fiquei muito feliz, porque eu nem ia participar, não tive nem tempo de vir aqui tirar a foto e de última hora eu consegui vir, tirei a foto e ficou um resultado bacana que eu gostei bastante. Ficou lindo, parabéns. Obrigado. E aqui na sua foto tem um grande personagem, né? É, o modelo. É o Ricardo. Vem cá, Ricardo. Ricardo é seu filho? Meu conta, filho. Conta rapidinho a história dela. No domingo, foi o penúltimo dia, acordei ele e falei assim, ó, tive uma ideia de tirar a foto, aí no meio vai ser a composição, né? Então assim, ó, antes de tomar café, veste sua camisa e vamos lá no estádio. Vamos lá tirar uma foto. Fazer tipo um sonho, né? Uma imagem, tipo, relembrando um ponto de sonho. Vim logo cedo aqui com meu menino, meu filho, o Ricardo. Criei aquela imagem, parei o carro na Via Expressa ali e criei essa foto. Basicamente foi isso, trazer a imagem de um sonho se tornando realidade. Cada dia esses sonhos, a realidade desse sonho, né, vai se materializando e tornando um sonho todo dedicando ter a sua própria casa.